신이 딱 한 가지 소원을 들어준다고 한다면 저의 이상형을 점지해 주시는 것? 미래의 배우자를 점지해 주시면 좋을 것 같아요. 확실히 이제 조금 나이가 드니까 그런 생각이 들어요. 전에는 그냥 막연하게 이상형이 뭐예요? 라고 물으면 그렇습니다 라고 대답을 했었던 것 같은데 이제는 좀 명확하고 이런 사람이랑 결혼했으면 좋겠어 하는 생각이 들어요. 우선 현명하고 단단하고 제가 존경할 수 있으면서 무엇보다도 귀여운 사람이면 좋겠다. 쉽지 않죠? Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer um vídeo sobre o casal do ano novo. É, gata, tava todo mundo achando que esse casal não ia sair. Ou se saísse, ia ser o suco do flop. Porque ano passado, apesar de ter sido um casal que teve tração lá na gringa, não eram pessoas que a gente conhecia tanto, né? Era a Hyomin do Tierra com o Hwang Jo, jogador da seleção coreana. Só que aí... Como isso fez o quê? As expectativas baixarem, ninguém tava ligando, ninguém tava se importando, ninguém tava esperando muita coisa. Inclusive, havia pessoas que pensavam que nem sequer um casal teria sido trazido a público e revelado pra gente nesse Réveillon. Mas, ó, a gente estava enganado. Não só a Dispatch cumpriu com o seu combinado tácito de todo ano revelar um casal pra gente no ano novo, como não era um casal flopado. Era ninguém mais, ninguém menos do que Lee Jong-suk e Lee Ji-un, a.k.a. IU herself. Gente! Calma. A gente Muitas vai explicar. Coisas. O que aconteceu? O que é esse negócio de Dispatch ano novo secando nesse vídeo? Meu Deus, não entendo nada. Eu gosto de K-pop. Quem que são essas pessoas? Como assim? Tem timeline desse casal? Tem tudo. Esse vídeo vai te responder tudo. Então, se você gosta de casal, casal do ano novo, fofocas da Dispatch, IU e Jong-suk, dramas, K-pop, esse é o canal pra você, gente. Então, já se inscreve nesse canal. Macera o dedo nesse like. Esse é o último dia do ano. Não perca a oportunidade de já começar 2023 de pé direito, entendeu? Colocando o quê? A gente na sua vida. Faça parte dessa família. Então aqui do lado do joinha também tem o Super Thanks, o Valeu. Se você quiser dar uma quantia de dinheiro pra gente, que nós somos o quê? Mendigas na internet. YouTube. Não custa nada. Também não custa nada vocês seguirem a gente nas nossas redes sociais. Temos Instagrams pessoais, Instagram do canal, TikTok, Soxinho. Estamos em todo lugar, só vocês procurarem. E como a Nath falou, se você tá perdido, o que é isso? O que é casal do ano novo? O que tá acontecendo? Vamos situar, né? Vamos situar vocês. Todo mundo conhece a Dispatch, que é um canal de notícias que é extremamente popular na Coreia do Sul. Eles têm muita credibilidade, inclusive foi eles que lançaram um escândalo de corrupção que depôs a presidente lá em 2017. Então, assim, é um veículo que se comunica em todas as áreas da Coreia do Sul e eles têm uma tradição que começou uns anos atrás e eles têm seguido religiosamente, que é revelar, no ano novo, um casal pra gente da indústria do entretenimento. A gente, inclusive, tem um vídeo aqui com todos os casais já revelados pela Dispatch, principalmente no Ano Novo. Mas alguns casais notórios que foram revelados no Ano Novo, tem pessoas como Kim Tae-hee e Rain, que são um dos casais mais amados da Coreia até hoje, inclusive eles têm dois filhos. Tem Son Ye-jin e Hyun-bin, os protagonistas de Pousando no Amor, que se casaram esse ano e tiveram o seu primeiro filho. A gente já teve casais bombásticos do K-pop, como Jennie e Kai, e Seung-gi e Yuna do Girl Generation. Todos esses casais revelados no ano novo. Então essa espera e essa expectativa, apesar da gente saber que às vezes pode causar alguma treta, alguma polêmica, pois casais na Coreia, é uma coisa que todo mundo espera, entendeu? Então assim, esse ano não seria diferente e a Dispatch trouxe coisa boa pra gente. Mas quem são as pessoas que compõem esse casal? A gente vai apresentar pra vocês agora, se vocês não conhecem. Pra quem não sabe, o Lee Jong-suk é um ator sul-coreano que nasceu em 14 de setembro de 1989 e é muito conhecido pela Drama Land por diversos trabalhos muito notáveis. Como School 2013, W, While You're Sleeping e o mais recente sucesso de audiência da MBC Big Mouth. E a IU é uma cantora sul-coreana que nasceu em 16 de maio de 93 e ela é simplesmente a maioral da Coreia do Sul. Não só a rainha dos parques, mas também das telas. A gata é cantora, apresentadora, atriz, personalidade da mídia, ela é tudo e mais um pouco, e ela é simplesmente aclamada em todas as áreas que ela coloca o pezinho dela. Então, assim, não sei se vocês entendem, a gente tá falando, sei lá, do talvez o ator mais popular dessa onda de Hollywood 2015 pra cá e da maior cantora da Coreia. Então, não tinha como ser mais A-listers que isso. A gente tá falando de um casal realmente classe A no mundo do entretenimento coreano. Inclusive, a IU quebrou um recorde esse ano e já colocou seu nomezinho de novo na história porque ela lotou não só uma, mas duas noites no Jamsil Stadium, que é o estádio olímpico que cabe 100 mil pessoas, e ela foi a primeira mulher
coreana a conseguir bucar esse lugar e ela esgotou tudo, gente. É realmente uma lenda essa mulher. Uma lenda de verdade. Então, assim, a gente tá falando de pessoas muito queridas pela Coreia, que tem um histórico, né? Não seria a primeira vez que eles já teriam um namoro exposto ou revelado na mídia. O próprio Suquinho, né, que é como a gente apelida ele carinhosamente, Jongsuk, já teve um namoro revelado pela própria Dispatch com uma outra pessoa da mídia muito popular, que é a Park Shin-hye, que contracenou com ele em Pinóquio. Outras pessoas que já contracenaram com ele também, que já tiveram aí seu nome linkado com rumores de namoro, foi a Han Hyo-joo, que protagonizou W com ele, um dos maiores dramas da carreira dos dois. Outra pessoa que também veio a fundo aí, que teve um rumor de namoro longuíssimo com ele, é a atriz que vocês provavelmente conhecem de Itaewon Class, a Kwon Nara, que também é uma idol ali do Hello Venus, ela fez Bugarsar, e ela e o Jongsuk já tiveram aí um rumor de namoro que durou 2 anos praticamente, com a mídia reportando diversos encontros, reportando até que ele já tinha dado ela e presenteado ela com um carro. Ou seja, os dois realmente, como eles são muito populares, eles já tiveram a vida vasculhada aí ao longo dos anos. Com a IU não seria diferente, né? A gente já teve diversos rumores envolvendo a IU, e um dos primeiros rumores foi com o Jang Woo-young, que é membro do 2PM, contracenou com ela no drama Dream High. E os dois ficaram muito populares na época. Todo mundo amava os dois juntos e tiveram rumores muito seríssimos de que eles tinham alguma coisa. Nada foi confirmado, mas assim, a galera especulou muito ali. E também tivemos um incidente um pouco até chato envolvendo a IU, que foi que ela própria vazou sem querer uma foto em seu Twitter dela deitada com o Eunhyuk do Super Junior. Ele tava sem camisa ali, isso causou um rebuliço na Coreia do Sul, que assim, gente... Também foi um relacionamento que não teve confirmação. Ela tava doente, ele foi levar uma sopa pra ela. Ela tava doente, gente. São casos históricos. E o primeiro namoro que ela teve público de verdade foi revelado em 2014 com o cantor Jang Ki-ha. E eles namoraram até 2017, quando a mídia reportou que eles tinham terminado. Eles ficaram muito tempo juntos e eles tinham uma diferença de mais de 10 anos de idade um pro outro. Mas isso tudo são águas passadas, porque a Dispatch não só revelou que eles são um casal, mas sim que eles são um casal há 4 meses já. Isso na Coreia, gente? Já é um casal consolidado. Eles já passaram ali os 100 dias, que é o mais importante pra um relacionamento coreano. Eles comemoram dias. São pessoas que não entendem a palavra ficar, gente. Então, são namoros mais voláteis, porque quando você tira a parte da corte do ficar, o segundo date é namoro, por isso que as pessoas terminam muito rápido e se relacionam muito rápido na Coreia. Enfim, quem somos nós pra julgar? Mas por eles já estarem aí no seu 4º mês de namoro, e não só por isso, por todos os outros indícios que a gente vai falar aqui, que foi reportado pela Dispatch, dá pra ver que se trata de um relacionamento extremamente sério. E como que a Dispatch chegou a fundo desse casal? Bom, vasculhando coisas, porque assim, a Dispatch consegue informações fidedignas. Ela consegue da forma mais criteriosa e da forma mais... Ética possível? Não. Ela vai atrás mesmo da agenda das pessoas, e uma das coisas que deixou bem claro que os dois estivessem juntos pra Dispatch foi a agenda de voos dos dois, que casavam muito, principalmente em viagens pro Japão. A Dispatch conseguiu localizar os dois juntos passando um tempo no Japão. Eles aproveitaram as férias de inverno para uma estadia de 3 dias e 2 noites em Nagoya. O Lee Jong-suk partiu para Osaka em 20 de dezembro e a IU viajou para Nagoya em 24 de dezembro. E o destino final era um resort de luxo em Nagoya. E Jong-suk foi para Nagoya depois de um famite que ele tinha. E pelo visto foi o próprio Jong-suk que organizou toda essa viagem, e ele mesmo teria supostamente chamado o irmão mais novo da IU para poder viajar junto com ele. Foi uma viagem em família ali. E quando a gente olha as datas dos voos, né? Aí foi dia 24, ele foi dia 20, eles se encontraram em Nagoya, dia que? 25, dia do Natal, gente. Eles passaram o Natal juntos nesse resort. E a gente sabe que o costume da Coreia não é passar o Natal com família, esse costume é nosso. Lá eles costumam passar ou com amigos, ou se eles têm, né, um namorado, namorada, passar com essa pessoa. Até porque o feriado que eles consideram pra passar com a família é o Chuseok, que é no início do ano. Então não é porque eles são familiares desnaturados. Não. É porque o Natal latino, como a gente conhece, não é um Natal que eles comemoram. Eles não têm toda essa religiosidade, essa coisa com o Natal. É mais um feriado internacional onde eles resolvem passar presenteando aquelas pessoas próximas na vida deles no momento, que são amigos e namorados. Então, assim, quando a gente coloca toda essa questão cultural
dentro do Natal, Natal é literalmente, tipo assim, tem momentos muito especiais que a gente vê em doramas, em filmes, onde as pessoas tiram o Natal pra pedir as pessoas que elas gostam em namoro e oficializarem as coisas. Natal é realmente muito importante pra quem está apaixonado. Então, isso mostra muita coisa. Eles nem integrarem a família um do outro nesse momento mostra bastante coisa. E isso faz mais sentido ainda quando a gente foi vasculhando e descobre que a Ayu também estava se integrando na família dele quando ela foi cantar no casamento do irmão do Lee Jong-suk. Tem vídeos desses momentos, né, dele, dos dois ali no casamento. Na época a galera não prestou muita atenção nos sinais, mas agora faz todo sentido. Porque a Ayu é tipo muito wedding singer, ela adora ir em casamento de pessoas que ela conhece. E vasculhando mais ainda, a gente sabe que o relacionamento deles não é de hoje. É de muitos anos atrás. Eles se conheceram há 10 anos quando eles foram MCs juntos do Ikigai em 2012, gente. Eles tiveram vários momentos fofos no Ikigai, eles são até hoje uma das duplas de MCs mais queridas, né? Que já passaram pelo Ikigai, então a galera já sabia que eles tinham um relacionamento prévio a isso. Por isso que qualquer interação pública dos dois não era algo que deixava ninguém tipo, nossa, meu com a Deus, pulga atrás da orelha. Porque eles são amigos há 10 anos. E também porque a Ayu, tipo assim, ela é host de programas e tal. Então ela é tipo amiga da indústria inteira, então. Exatamente. Não tinha nada que levasse a galera a acreditar que eles poderiam estar juntos. Mas é muito fofo, gente. A gente tem aí um Friends to Lovers entregue na nossa direção. Que maravilhoso. É. E nesse review, o Dispatch mostrou muita coisa pra gente. Recheou a gente de fotos, colocou todos os horários das agendas dos voos deles. E ainda revelou que eles usam itens de casal, como óculos, bolsas, entre outras coisas. Isso só confirma muito do que a gente já vive falando aqui, né, gente? Que a Coreia... É boiola nesse lado, assim. Eles gostam de coisa de casal e a galera não acredita na gente. Não acredita! Tipo assim, o Exposed da Dispatch fala isso. Todo dia a gente vê filme coreano, série coreana, mostrando que item de casal é uma coisa que é a realidade cultural das pessoas, mas quando tem um casal muito famoso com algum indício disso, a galera fala que a gente é louco. A gente é louco, surtado. Surtado, que a gente tá emocionadas. Forçando. Gente, só aceitem. É assim que a Coreia é. O brasileiro gosta, sei lá, de aliança, de compromisso, de namorado. E eles gostam de itens de casal e roupas de casal. Isso está no Exposé da Dispatch, um veículo grande, entendeu? Então, assim, quando as agências foram procuradas, elas prontamente confirmaram tudo. O ator Lee Jong-suk recentemente progrediu sua relação com a Ayu de colega próxima a uma relação amorosa e os dois continuaram a se encontrar de forma séria. Já a agência da Ayu, quando procurada, disse o seguinte: Lee Jong-suk e Ayu são colegas há muito tempo e recentemente desenvolveram sua relação para namorados. A gente pede aos fãs para que vejam esse casal com carinho. E depois disso, obviamente, que o público foi vasculhar para ver se tinha algum indício anterior que será a galera deixou passar, que a gente dormiu pra esse casal, né? Exatamente. Que às vezes acontece isso, a gente vai olhar e falar, tava na nossa cara o tempo todo e a gente não percebeu. Bom, acharam um indício sim, gente. Há 10 meses atrás, o Jong-suk fez uma entrevista pra Elle Magazine e ele expressou muitas coisas, inclusive a sua grande vontade, seu grande sonho de casar. 올해 쉴 수 있다면 뭘 하고 싶은가요? 신랑 수업? 예전에 20대 때 인터뷰들을 보면 제가 젊어서 예쁠 때 결혼을 빨리 했으면 좋겠어요 이런 얘기를 인터뷰를 했었는데 그래서 만약에 오래 쉴 수 있다면 이제는 사실 결혼이 이상하지 않은 나이가 됐고 그래서 미리 신랑 수업을 해보면 어떨까 생각이 드네요 글쎄요 워낙에 약간 가족, 가정에 대한 로망이나 판타지가 있는 것 같아요 그래서 요리도 있을 거고 근데 미래 아내를 위해서 뭐 마사지 같은 거를 배울 수도 있겠고 뭐 여러 가지 단란한 가정을 뿌리기 위해서 배울 수 있는 것들이 있지 않을까요? Ele praticamente descreveu a Ayu nessa entrevista. E ele também, gente, manifestou a Ayu na vida dele, tá? Porque a princípio ele chegou a dizer que achava que era muito difícil de achar uma pessoa que tinha todas essas características que ele almejava, né, pra sua esposa ter. E chegou a citar também a Ayu como uma das artistas que ele mais escutava no momento. 요즘 자주 듣는 노래는 요즘에 자우림의 영원히 영원히 그리고 아이유 씨의 겨울잠. 저는 가사가 좋은 노래를 굉장히 이입하면서 많이 듣는 편인데 그 두 곡이 굉장히 서정적이고 뭔가 센치해지고 싶을 때 들으면 눈물이 차오르는 그런 느낌이에요. 요즘에 자주 듣고 있어요. Gente, se isso aí não é manifestar, assim, ele falou que pra Deus talvez fosse muito difícil de Deus arranjar, mas Deus não achava, não. Não, Deus arranjou, entregou pra ele e falou assim, está aqui. Você merece, meu filho. Tá tudo certo.
E além disso, ontem ele levou o prêmio de melhor drama e melhor casal no NBC Drama Awards de 2022 junto com a Yuna por Big Mouth. E durante seu discurso de aceitação, que foi antes do review da Dispatch, suas palavras levaram os fãs a acreditar que ele poderia estar enviando uma mensagem pra alguma namorada, e todo mundo ficou teorizando sobre isso. Até que a agência dele se pronunciou sobre essas especulações. Ele estava falando sobre alguém que ele tem muita gratidão e ele simplesmente não poderia dizer quem era a pessoa em questão durante seu discurso por respeito a essa pessoa. Ele estava apenas expressando sua gratidão. Olhando pra trás, gente, eles provavelmente já sabiam que eles seriam revelados, porque os veículos de comunicação comunicam a agência, falam, olha, a gente vai revelar o casal, tá? Se preparem aí, porque é isso que vai acontecer. Então, ele já falou isso sabendo que no dia seguinte seria exposto quem era a pessoa que ele estava falando. Então, ele fez isso com intenção, gente. Ele já sabia que a gente ia saber 24 horas depois. E eu achei grandão, sem medo, colocou pauzão na mesa e falou, tô apaixonada, é isso. E aí vocês devem estar perguntando pra gente, mas o que a Coreia tá achando, né? Porque aqui tá todo mundo pirando, tá todo mundo surtando, arrancando os cabelos de felicidade, tendo ataques de fofura. Só que o que a Coreia e os coreanos estão achando? Eles também estão amando. A mesma coisa. Eles também estão amando muito. Nos fóruns coreanos estão recheados de comentários muito positivos em relação a esse casal. Todo mundo falando, gente, eu não esperava, mas eles combinam muito, eu tô amando. Assim, a Coreia já está super favorável a esse casal, assim como a gente. E como a gente vê, 4 meses juntos, amigos há mais de 10 anos, todos os dois têm mais de 30 anos e, assim, são pessoas que, né, estão prontas pra casar financeiramente, em idade. E ele tem toda a intenção de casar, porque literalmente, há 10 meses atrás, ele era um homem solteiro e falou que no tempo livre dele, ele iria fazer curso pra noivos. Eu não sei você, gente, eu sou doida pra casar, mas no meu tempo livre, eu vou pensar em 1 milhão de coisas. Eu vou fazer curso pra noivo no dia que eu tiver um noivo. Exato. Então, assim, a pessoa realmente tem toda a intenção. Ela também é uma menina super séria, que tem um trabalho, trabalha nessa indústria há mais de 15 anos. Aí, assim, eu acho que tem tudo pra dar certo. Eu acho que a gente pode estar olhando pro próximo casal casado aí nesse futuro próximo. E a gente não poderia, desse lado, estar mais feliz. Sério. A gente ama muito. Sai o melhor que encomenda. Tipo assim, eu imaginava um casal foda pra esse final de ano e o destino me deu um casal mais foda ainda. Unindo o melhor dos dois mundos, do mundo dos dramas, do mundo do K-pop. Foi maravilhoso. A gente ama muito os dois. Pra quem não sabe, o Jungkook, que é meu ator favorito. Eu sou tão feliz por eles. Nossa. Olha, foi realmente a melhor notícia do dia. Então é isso, gente. Feliz ano novo. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui o que vocês acham desse casal. Comenta aqui outros casais que vocês acham que podem ser revelados aí ao longo de 2023, porque sempre tem. Sempre tem. E é isso, gente. Um beijo. Tchau.